E aí, rapaziada? Fazer um videozinho aqui do hookah table que eu montei. No mesmo esquema do outro, tá? Tá sendo usado o argilimia. Que é o único que eu tenho com mais de uma saída, no caso esse aqui, três ou até quatro reversíveis, né? Depende, a gente faz com mais ou com menos saídas. No caso, estou usando duas. Um adaptador de mangueira aqui para cá. Se posso colocar as mangueiras lá por trás. Vou mostrar o detalhe aqui. Tira a mangueira, coloca aqui por fora. A mesinha menor do que a anterior, essa tem 60 por 70, montadinho para dois argilhos, porque para dois argilhos, minto, para duas mangueiras aqui para a gente poder fumar sossegado. Certo? Vou montar um roche, já retorno fumando nele. Um abraço.